mas você estava escalada para ir nessa inauguração. Por que você não fala o que eu... Se conheci em 53, nós nos casamos. Ele era comentarista. Eu não sei por que ela ri. Mas que... Ontem eu vendo o seu programa, passa nos Estados Unidos. Passa nos Estados Unidos. Posso dar uma mensagem lá? Claro. Cadê a câmera que fala? É. Hello. Qual é uma é? Só isso? Passa lá. Econômico. E toca castanhola, que é uma beleza. Você trouxe castanhola? Não? Ninguém mandou trazer. Eu, infelizmente, não toco castanhola só. Bacana. Mas é horrível. O tom, qual é o tom? Vai. É qualquer um. Vocês estão numa forma espetacular. Não é que você não viu a gente sem roupa.